Lagoa Danta agora está difícil a situação, muito mais difícil. Escuta o estralar do fogo. Descida do estreito, divisa Lagoa Danta estreito. Já as margens do meu terreninho aqui. Pedir a Deus que não chegue para cá, né? Escuta só o queimado das árvores. Lá para baixo o fogo vem com força. Dessa vez vai ser uma das piores queimadas. Vai acabar a Lagoa Danta, uma parte boa delas. É triste, né? Mas é a realidade.